Só conteúdo brabo, acesse e escute. Link Rodrigues lança aí no YouTube. Não se assusta, só mexe o bumbum. De GV pro mundo espalhou e você viu. Tu já sabe que expandiu, tu já sabe que expandiu. Só conteúdo brabo, todo dia inovando. Os bonecos tá dançando e a garotada tá gostando. Desde 2015 construindo sua história. 2023 a placa chegou e foi só glória. Muitos conteúdo e muita dedicação. Tem vídeo da G4, da Express Conexão. Não temos limite, então sente essa pressão. Tem vídeo da Labaca, JJ e do Barcão. Pra todos vocês, me escute, não se irrite. O mais brabo do YouTube, já falei, é o Linick Rodrigues. Oh, onde tinha hora?
Yeah.
Thank you.
Chow, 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 chow